Não sou você. Nós estamos aqui no centro comercial da Praia Grande, na Lojas Marabrás. Não é Lojas Marabrás. Loja 100, comprando o colchão novo do Yuri. Não é colchão novo, não. Nós estamos comprando 4 colchões aqui pro Yuri. Para você, 60. Esse é o Yuri Hyde. Olha a folga do menino. Ele é o cara que mais investe no Minecraft. Poderia ser uma sala bonita se aqui não fosse uma loja, né? Olha os preços dos objetos. É isso aí. Hoje é um sábado, dia 29 de 2020. São... Que hora que é, Yuri? São 3 horas, 15 horas e 7 minutos. Já já o Yuri Hyde falou que vai dar um mergulho. Ah, inclusive a gente tá na praia, esse daqui, ó. É um velho. E é isso aí. Ele acha que ele é bonito. Eu sou mais bonito que você. Isso é verdade. Valeu, galera. Caramba, tô feio, hein?